Galera, vocês estão me ouvindo? Vai ter live aqui que não vai poder. Galera, calma aí. Pessoal, tô falando, não é todo mundo que tá à toa. Eu também não tô à toa, não, querido. É verdade, não é todo mundo que tá à toa, realmente. Agora sim, parou de novo. É porque eu não. Deixa eu ver. O pessoal tá entrando, hein? Tá faltando pouco. Vamos dar gol, galera. Ok, vambora. Vambora, galera. Muito, muito bem, muito bem. Boa noite. Boa noite, galera. Sejam muito bem-vindos à live. Dei aqui uma parada porque eu tava resolvendo um negócio de quem entra, quem não entra. Quem entra, quem não entra, rapaz, mas foi uma doideira. Que sono. Então vambora, galera. Tem o pessoal da aula aqui, né? O pessoal tá até aqui na live. Sejam muito bem-vindos, meus amores. Invadem a live aí, deixa o like, compartilha. E quem puder se inscrever aí, eu vou estar sempre fazendo live, hein, galera? Vou estar sempre fazendo live aqui. Sempre fazendo live. RWM aqui. Pessoal da RWM. SCI, eu não sei qual o nome. Watch. SG. TN, que é o pessoal da Sintonia. Aqui, pessoal da Sintonia. All Star. Santini, pessoal da Jax. Ei, Maiozinho! Seja bem-vindo à live. Vamos deixar o like, tropa. Isso aí, galera. Já deixa o like aí. Na Clock Tower. Ok. A Inf 8, né? Moscou, olha o top, que nome, nome top. Nome top, gostei do nome, hein? Gostei. Moscou aqui caindo em 1000. Beleza? Pessoal da All-Star aqui. Da All-Star e.
environmental SSI, Los Mitos, So What Sport, Bimazak, todo mundo falando quem é a torcida, quem é que tá torcendo. Pô, Henrique, vocês estão torcendo pra quem, hein? Série B. Quatro quedas. Quatro chances de subir, hein? De ganhar. Quatro chances aí. E, querendo ou não, reviravolta, galera. É uma reviravolta, beleza? Tem quatro chances aí, pessoal. Gol, profeta! Gol! Isso aí! RWM pro aqui. Esse pessoal é irmão. Vamos ver aqui. Esse pessoal aqui. Vamos ver. Também me tira, hein? Village, quer dizer. Não sei daqui de onde eu tirei. Galera, quando é que vamos começar a jogação, hein, pessoal? Todo um pouquinho longe do outro. Ainda não tem uma possibilidade de trocação no momento. Por enquanto. Eita, ó. Esse aqui. Eu pegou chupetinha. Chupetinha, vocês chamam de que, galera? Transportador? O que que vocês chamam? Chupetinha? Fala aqui que você chama essa parada louca aí que joga a gente lá pro outro mapa. O que você chama? Fala aí. Sintonia aqui. Já deixando o like aqui pra sintonia. Aqui. Já vou deixando o like aqui pra todo mundo. Tá aqui em 1000. Vou deixar aqui pro pessoal da Ajax Elite. Beleza. Esse aqui joga bem, hein? Esse Inf. Deixa um like aqui pra todo mundo. Da Inf. Também vou deixar o vídeo pra todo mundo. Ei. Eu passei aqui sem querer. Será que ele já viu alguém? Já tá dando? Hein? Tô atento ali. Agora, hein, galera? Ah, é contra os Mitos. Será que é contra os Mitos? Não. Vamos ver aqui. Como é que tá o áudio aí do jogo, galera, pra vocês? Como é que tá o áudio do jogo? Sim. Como é que tá o áudio da minha voz? Todo mundo compartilhando a live. Galera. Pessoal tá sentindo aí, bora. Sempre perco. Tem sempre gente que eu nem dei like ainda. Eita! Vamos ver essa situação aí. Tô trocando com quem, hein? O pessoal da Kamikaze, hein? Oh. Moscou já tá levando ele nas costas. Moscou tá meio perdido, hein? Tá perdido. Não sabe mais ou menos o que fazer. Bora! Bora, Kamikaze! Não sei se tava de colete, se perdeu o colete. Já vou até lá, vou até lá. Vamos até lá os. Esse, o pessoal da RWM aqui. Ó, RWM profeta, doido. Vamos
ontem lá aqui, o amigo pediu pra gente entrar. O pessoal da slot 1, né? Tranquilo, meuzinho, tranquilo. O teu João aqui que tá. Ele tá me ajudando a ter lá, né? Que ele é o organizador também. Ele tá me ajudando a ter lá. Vocês como vão doar essa. Vocês vão fazer a sala. Aí vocês estão telando aí com a gente também. Vamos ver aqui, hein? Vamos ver se já morreu alguém. Eita! O level morreu pra alguém, mas vamos ver pra quem? O pessoal da Kamikaze, hein? O pessoal da Kamikaze aqui, não foi não. Eita, o pessoal do... Caramba! Bate. Onde? Ó... Caramba, o pessoal da... O pessoal da São... São... É São Mate? É, meu Deus. O pessoal da Jaca, hein? Primeiro o pessoal da Jax. O Jax aí tá todo confiante. Beleza, mas eu tenho Discord, sim, vou passar lá. Tenho Discord no meu canal. Vou ver se eu coloco também aqui na descrição pra vocês também poderem estar entrando e desfrutando. Comandos que tem lá no Discord, galera. Vamos ver como é que tá esse pessoal aqui, ó, que sofreu uma perda, hein? Tá todo mundo esperando. Tá todo mundo aqui. A Jax perdeu também um integrante, hein? Mas o El Santin levou 4. Levou o squad inteiro. Inteiro da Salada. Também teve uma kill aqui. Mas o Free Fire, galera. O Free Fire é um jogo que tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer nesse jogo. Tudo pode acontecer. Beleza? Então, vou dizer uma coisa pra vocês. O jogo, do nada, o jogo pode virar. Quem tá esperou. Entendeu, galera? Vou dizer uma coisa pra vocês. Esqueci que meu notebook tava descarregando. Meu notebook descarregou. Mas não tem culpa, não. Porque eu tô fazendo a live no celular. Tava vendo pelo WhatsApp. Galera, eu só vou voltar aqui também, porque o vídeo o pessoal falar comigo no WhatsApp, né? Tava vendo alguns comentários pelo notebook. Nada vai acontecer. Beleza? Pessoal da Jax aí. Já avistou alguém. Vamos ver se vai ter trocação, hein? Vamos ver se vai ter trocação. Viajei, galera. Fico nervosa que eu fico. Toda sala que cria, eu fico nervosa. Live, toda live que eu faço, eu fico nervosa. Beleza? Vamos ver. Cadê o drone fofoqueiro? Bora, drone. Vamos os participantes aí pra Jax. Vambora. Jax tá querendo, hein? Temos 2 seladores aqui na Jax. Aí. Olha o pessoal aí. Torcendo. RWM, hein? Vamos ver como é que eles estão. Se teve trocação. RWM aqui, ó. Todo mundo olhando ali. Vamos ver quem é que tá ali. Eita! Esse time aqui já teve trocação. Já teve uma perda.
pessoal ali da... Esse pessoal aqui. Hein? Não era esse pessoal, não. Achei que era. Acabei olhando errado, hein, galera. A gente perdeu ao level aqui. Contra o pessoal da vida aqui, não. Achei que era. É o Santinho, hein? Já tá ligado que tem cara embaixo na Bimazar aqui em cima. O pessoal que tá embaixo ali, que pegou que pegou... Ó, esse squad aqui tá bem posicionado, hein? Tá bem posicionado. Vamos ver. Vamos ver. Mas tem gente em cima. Tem que tomar cuidado da Jax aqui. O pessoal tá... aqui, vou retornar com a live aqui, beleza? Vou retornar com a live aqui no PC só pra me ver como é que tá saindo. Beleza, voltou, tudo normal. Ok. Pessoal da Kamikaze apareceram. Morreram. Escapa Deus, antes. Ó, o bandido já tá levando dano. Vamos ver de quem é? Vamos ver de quem é. Pessoal do BGS. Pessoal do BGS tá ali, ó. Não, foi do pessoal da... Pessoal da sintonia, hein? Pessoal da sintonia. Pessoal da sintonia. Pessoal da Jax e sintonia, hein, galera? A Jax e sintonia aqui. Ah, meu Deus, errei. Meu Deus, é muito nome, pai amado. Muito nome. Não é Jax e sintonia, não. Esse pessoal aqui, ó. Já perderam um. Dois. Eita! Tá levando de quem? Pessoal da Jax mesmo, hein? Levaram, hein? Bigzinho, ó. Matou dois. Os dois. Eita, opa, vamos ver o que vai acontecer. Pessoal da SSSI já tá ali vendo o pessoal que tá na guarita. Quem é que tava ali na guarita? Não, não é o pessoal que tava na guarita, não. Eles estão vendo o pessoal da BGS, hein? Já tão ligado que tem o pessoal ali na BGS. BGS também já tá vendo que tem gente aqui. Tendo uma trocação. Uma trocação só de balas, né? Dano tá meio difícil ali no momento. Eita! Corre, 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 rapaz! Quem é? Quem é que tá aqui? Qual Skyd que tá aqui? Vamos ver, vamos ver. Agora calma. O tráfico caiu. Só da Jax já morreu, hein? É da Inf. Inf versus... Pessoal da Inf aqui levou, hein? Pessoal da Inf aqui ganhou a trocação. Agora tá todo mundo ali. O pessoal da Inf tá esperando o pessoal da Stoninha. O pessoal da Stoninha. Eita, caiu pra mina? Não, lança! Lança! Ai, quem foi? Pessoal aqui da sintonia levou os caras de lança, mano. Vários caras de lança ali. Eita, caiu um. O pessoal da All-Star aqui, ó. Já telando ali, ó. Telando quem é que tá embaixo. Telando, quero dizer,
no jogo, tá? Não é na live, não, galera. Ó, ó. Já visualizou, já visualizou. 117. Quase. O pessoal que tá embaixo. Tá info aqui, ó. Tá tudo ligado que tem um cara aqui embaixo, hein? Todo mundo já tá sabendo a posição de todo mundo. Vamos ver quem é que vai levar esse buia na primeira sala. Pessoal da SCI. Já tá ligado que tem gente embaixo e tem gente em cima, hein? Todo mundo marcando. Todo mundo marcando. O único cara da Jax tá aqui. Tá ligado que tem cara aqui em cima. Tem cara aqui. E tem cara embaixo. Tem cara em todo lado aqui. Ele vai dar de cara com os caras aqui, ó. Os caras aqui dessa casa. Tem que tomar cuidado, ó. Tomar cuidado. Ó, o Yuri já deu bala, hein. Vamos ver. Ele tá sendo assim de quem? Yuri? Ajax ou... SSI? SSI. SSI. Eu não sei. Yuri caiu. Vizinho do... Não vão poder salvar. O cara da Jax aqui levando muito dano. Deitou. Deitou. Vai levar aquele kit. Beleza? Dei quase, quase. Jogou bem, jogou bem. Eita, tropa. Eita, tropa. Temos dois squad aqui no total, hein? Vamos ver quem vai levar. Vamos ver quem vai levar. Boa! Pessoal da Inf Elite levou buia dessa primeira sala, hein, galera? É buia! A próxima sala, galera, vai ser purgatório, beleza? Galera, 5 minutinhos só de intervalo. Três minutinhos de intervalo. Galera, vamos, enquanto tá os minutinhos de intervalo, bora já falar aqui dos caras da Inf. Mano, levaram bastante kills. Cada três levaram três. Ô, louco. Pessoal aqui da Ajax também levaram bastante kill, hein? Bastante kill. Os caras jogaram muito, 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 mas ficaram em terceiro lugar. Pessoal da SCI tiveram uma ótima posição, mas infelizmente levaram só um abate. Só tiveram um abate. Pessoal da All Star tiveram poucos abates. Pessoal da Sintonia também. E o restante, Kamikaze aí, que foi o primeiro squad a vir cair, né? Tiveram só um abate, só. Sawart também, né? Só um abate. RWM aí não levaram nenhum. Ficaram na sétima posição. O sexto, que é BGS, levaram só um abate. Ficaram na sexta posição aí. No quinto, o pessoal da Sintonia levaram poucos abates. Mas falando do cara que, né, teve o maior total de abates aí, que é o pessoal, o Santi, né? O cara foi praticamente camisa 10 aqui da partida. Mas conseguiram só levar a terceira posição. Hora e 27 aí, vamos tá dando gol, hein, galera. Hora e 27, beleza?
Bora lá, galera. É, mano, o camp que eu tava vendo aqui, né? A CAF, ela não varia Barrett, não. Não valia. Mas daí o dono do camp tava vendo com outros donos de camp e tal, com mais experiência e tal. Ele teve que deixar a Barrett valer, beleza? A Barrett é bem roubada, sim, mas. Vamos começar, galera. Hora 28 já. Então, bora começar. Já vai começar a segunda sala no Purgatório Dia. Estavam falando. Eu sei que a Barrett é mesmo, mas dizer uma coisa pra vocês. Pelo campo que é, a Barrett tem que valer assim. É, o campo da CAF é bom, bacana, bem disputado. Então. Que parece. Tô aqui viajando, tô só dando casa aqui, já ficou. Beleza? O pessoal deve estar aqui com a minha skin, beleza? Bora lá. Aqui. Cai em central. Aqui pra trás. Não, voltou. Tava internet, tava ruim. Voltou. Beleza? Então vamos lá. Vamos começar aqui. Vamos ver se tem alguém. Central. Tem aqui, ó. O pessoal. Ah, não. Central não, tá em golfe. Tem dois squads de caminho aqui, galera. Que treta! Loucura! Oh! Oh, já temos duas caídas aqui. Do pessoal da. Eita, galera. O da INF aqui. Me casa, levou. Vamos ver quem é. Pessoal da SI. Meu Deus, já teve assim logo de início. Eu vou estar aqui procurando o pessoal do estar e da. Meu Deus, RWM. RWM aqui. Estavam procurando o restante do squad que eles tinham levado ali. Mas quem sobrou aqui correu pra caramba, meteu o pé, falou, né? É ruim que eu vou ficar aqui. É o Sede e o Biel. Vambora, galera. Só da kamikaze que levou o squad todinho.
SSCI. S. Meu Deus. Vamos ver o que o chat tá aprontando aqui. Ah, com certeza eles já viram o pessoal aqui da. O pessoal daqui da Imp. Toma cuidado. Vamos ver o que é esse. Os caras estão aprontando. Vamos ver. Tá olhando ali. Vitinho. Tesouro. Ele tá só assim. Corre, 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 vô. Corre. Corre, vô. E eu tá só correndo. Pessoal deve estar aqui, ó. Da RWM. Vai encontrar com quem? Vai encontrar com quem esse pessoal? Com o pessoal da saúde, né? Vamos ver como é que vai ser essa trocação aqui, galera. Vê se vai trocação. Segurar ponto, né? Vai segurar a posição. A posição melhor. Ele tá trocando. O pessoal da casa ali já se garantiu. Com 4 kills, hein? Já levou um squad de primeira. Acabamos não telando essa trocação porque foi muito rápido. Foi muito rápido, galera. Muito rápido. Camisa 10 aqui da última partida. Ficando com a terceira colocação. Não é uma colocação não, galera. Não é. Da infância. Se recuperando aos poucos, hein? Se recuperando. E o pessoal da Kamikaze aqui entrou em 3. E levou o squad inteiro. O pessoal da BGS aqui, infelizmente, entrou só um. O que aconteceu? Entrou só um e infelizmente ele teve que quitar. Sintonia, hein? Pessoal, sintonia. Tem chance de cair com a Kamikaze, hein? Vamos ver. A pessoa da Kamikaze já tava ali embaixo. Eu tava ali? Ai, meu Deus. Será que eu tô falando local errada? Vamos ver. Cadê o pessoal? Sim, é. Pessoal, sintonia e Kamikaze. O André meteu o pé. O Tan tá ali meio que preso com os caras da sintonia, hein? Vamos ver. É isso mesmo. Pessoal da sintonia já meteu o pé. Ó, coxinha. Eita, eita. Vamos ver de quem que ela levou. Eu ainda não tenho ideia de quem que ela levou. Oh, que beautiful. Aí, o cara mandou o bandeirão e um coraçãozinho. Aí o cara mandou, né? Essa força. Eu sou gemado e vou mostrar pra todo mundo que sou gemado. Ô, louco! Que squad do bandeirão, hein? Squad do bandeirão. Esse não vai mandar coraçãozinho. Cadê o coraçãozinho? Deixa eu ver.
da Kamikaze. Vambora. Aqui ao vivo, PWM aqui, beleza? Aqui. Tá falando da Sovate. Já perdeu um. Ó, temos um indivíduo. Temos um indivíduo. Pessoal do BGS? Tá ali? Não? Não. Eu nem preciso da cidade. Tá ali. Cara. Na expectativa que tem alguém ali. É o pessoal da Índia que tá aqui? Todo mundo aqui no cover, fazendo gel. Pessoal da Sumate já perderam um integrante. BGS Traffic aqui. Vamos ver, estamos tendo trocação com o pessoal aqui da BGS. BGS e quem? Eu vi alguém ali naquele carrinho. Pessoal da sintonia, hein? Pessoal da sintonia. Love já deu um. Acabou de dar um dano ali. Vamos ver. Gui tá aqui quietinho. Ei, Gui, o que tá acontecendo com você, querido? Você tá parado? Seu amigo está morrendo. Ferrugem também, Ferraz. Eita! O Gui tá ali só no chavado. Ninguém viu o Gui ali ainda. O que aconteceu, pessoal? Por que que ninguém viu o Gui ali ainda? Eita! Olha a mina! Olha a mina, querido! Levaram um. Pessoal da RWM tá... errado. No grupo não, no local errado, né? O pessoal do BGS tá mais em cima. Eles vão. Ó, vamos ter uma trovação aí, hein? Aí em cima já. O pessoal do BGS. O BGS já levou.
dois guard, hein, galera. Vamos ver, hein? Pessoal da Jax. Ok? Pessoal da Jax vai trombar com o pessoal do BGS aqui e o pessoal da Solat, hein? Não, do Solat não, viajei. O pessoal daqui é da BOM. Trombou. Tão rushando. Pega a arma de rush, querido. Eita, lá eu caiu. Bandido. Eita, derrubou. Pessoal da Jax, hein? Eita. O pessoal da Jax, hein? O Jax falou assim. Querido. Não vai ser assim não, querido. Cobrar, hein? Eles e cobrar. Ô, louco. Mandou o bandeirão, hein, pra dizer. Eu que mando aqui, hein. Eu que mandei nessa trocação. Estão jogando demais. Agora vai ter trocação com o pessoal da BGS. Da BGS vamos ter trocação, hein. Vambora. Vamos esperar o pessoal aqui se trombar, hein. O Kawan já sabe que teve trocação. Acho. Ó, claro. Vamos ver. Eita, Texan já levou dano. Vamos ver como é que tá essa trocação aí, galera. Virou moito. Derrubou. Finalizou. Tilando kit aqui. BGS Kawan. Vamos ver o que tá acontecendo. Tráfico. Eita, subiu aquele cap, hein. A treta tá insana, galera. Vamos ver o que esses dois aqui da BGS vai estar fazendo. Da Jax vai estar fazendo, hein? Eita, 105. Olha a granada. Jogou gel perfeitamente, hein? Vai estar segurando um. Eita, sobrou só um em pé, hein? Só um da Jax em pé. Oh, louco, deixou cego. Jogou aquele gel. Eita, tá só Frozen esse cara, hein? Que tá jogando mais doido. Oh, louco. Vamos ver que o pessoal da BGS tá. Puxa. Vai jogar aquela granada. Vamos ver. Levou o último da Jax. O Rose aqui mereceu o likezinho. Jogou muito. Fênix e quem? Fênix quem? BGS e quem? Hein? Quem é que foi que sobrou? Ninguém! Não sobra ninguém! E quem? Teve buia. O pessoal da BGS. Ô, louco. O último levou ali. Né? O pessoal do BGS jogou demais. Demais. E teve mais abates aqui na partida. Foi o Roll. BGS, galera. Levaram muito kill. O pessoal da Jax jogou bem. O pessoal da Soulwatch jogou muito bem. Levou a segunda colocação, hein, galera. O pessoal da Jax levou a terceira de novo. Jogando também muito bem, né? O último colocado ali jogou muito, muito bem. O cara mandou. Vamos ter mais 4 minutinhos de intervalo. Beleza? 3 minutinhos, quer dizer.
Vamos ver aqui. Agora temos mais duas salas, sendo que agora é Bermuda, tá? Vamos falar aqui, Bermuda. Vinte e 50 o gol. Agora é Bermuda. 20,50, vamos estar dando gol, beleza? Pessoal da BGS aí, do slot 3 e do slot 8, bora entrar. Mais um participante da Jax aqui, tem que entrar. Pessoal aqui da RWM. Ó. Pessoal da BGS ali na última sala, eles tiveram uma ótima posição, levaram bastante kill. Entendeu? Teve um cara que levou dois squads, cara, sozinho levou dois squads, galera. Sozinho não, né? Mas ele teve 8 abates, beleza? Vamos começar aqui com o pessoal, com o grupo 1, né? Com o slot 1, que foi. Tiveram que trocar, fazer a substituição, beleza? Do squad. Mas vamos ver o que esses caras vão estar aprontando, hein? Olha o que tá aprontando. Capu, Patreon. Hein, galera? Pessoal daqui já tá caindo no lugar. Tem alguém mais caindo no lugar?
que caiu mais próximo da Clock Tower. Pode cair aqui mais em Bimar, que outro caiu na parte de cima, né? Junto aqui e acaba infectando. Vambora, galera, vambora. Vambora. E agora o pessoal vai estar em a terceira sala. Depois dessa, vamos ter só mais uma que vai ser purgatório. Vamos ver. Cara, vão estar, hein? Sintonia tá aí em pique, né? Estão em três pontos diferentes de pique. Pessoal da All Star aqui, já tá todo mundo mais juntinho. Vamos ver quem que tá aqui em mil junto com eles. Eles estão desconfiados, o outro aqui já levou dano. Já perderam o level, beleza? Ele já tá aqui dando uma rondada, tá só na clock. Clock tá aqui. Pessoal tá, beleza? Infeliz aqui já tá, ó. Já tá tendo trocação. Já tá tendo uma trocação aqui. O pessoal que chegou aqui do nada. O pessoal que chegou aqui do nada, hein? Eita, o pessoal da Kamikaze. Kamikaze e... E All Star aqui. Vamos ver. Engoliram. Não engoliram. Que nada, levaram. Levaram? Vamos ver se levaram aqui. Levaram o pessoal da Kamikaze, hein? Pessoal da Kamikaze aqui já, ó. Pessoal da Inf e quem? Eita! Inf e BGS, hein? Levaram. BGS tá trocando agora com mais quem? Vamos ver com mais eles estão trocando. Eita, o pessoal do BGS aqui já tá trocando com outro pessoal aqui. O pessoal do Kajax tá trocando com Kajax aqui, galera. Boa, ó. Eu já levou um. Vamos ver. BGS ou Ajax, hein, galera? Confia em quem? Confia em quem? Olha a granada, moço! Pessoal aqui da Ajax. E o squad do BGS. Mas a BGS é bastante, hein? Eles estavam tentando se recuperar. Já chegou o pessoal da Ajax e... E matou geral, hein? Não deu nem tempo, não deu nem tempo. O pessoal da Jaca já chegou, sabe, ele de Clock Tower. Já subiu pra Factory. Ó, o pessoal da Centro aqui já tá um pouco separado. Já tá separado. Beleza. Tem que tomar aqui pra não trobar com o pessoal da SWAT, hein? Daqui a pouco provavelmente vai subir, porque a safe fechou lá. SCI provavelmente, se subir, vai trombar com o pessoal da Ajax ali. Se subir não, se for pra esquerda, que agora o pessoal da Ajax já tem ali na... Já tem um ali embaixo. Ah, não, confundi. Achei que eles estavam lá embaixo. O pessoal tá na pique. Coitado. O cara foi mandar bandeirão pra mim. Eu não vi. Ô, louco. Deixei ele mandar bandeirão. Eu saí sem querer, o pessoal da sintonia.
Vamos ver. O pessoal da Jaque já tá subindo. Vamos ver se o pessoal da Cidania já tá ali de volta. RWM ali. Quietinho, não fizeram nenhuma kill por enquanto. Evitaram treta. Evitaram treta. Pessoal da alvo aqui. Tá. Já que já tá aqui na em pique. Vamos ver quem é que vão trombar aqui com eles, galera. Quem é que vai trombar aqui com eles? O que, que vocês acham? Pessoal da SWAT, quando subir. Eita. Agora tá todo mundo mais um pouco reservado, um pouco mais distante de cada um. Do nada, pessoal da BGS. Do nada chegou o pessoal da o pessoal da BGS, o pessoal da INF. E depois chegou o pessoal da Jax. O pessoal da BGS tinha acabado de ter uma trocação ali e acabaram perdendo porque estavam todos com pouca vida, todos miados ainda, terminando a trocação. O pessoal da Jax ali chegou já, pisando eles. Oh, que isso, irmão? Vocês estão aqui? Manda o bandeirão, manda o bandeirão. Vamos ver, vamos ter trocação por enquanto? Vamos ter? Ó, volta bem, olha que tinha pessoa aí. Seu art tá ali mais reservado, ali no cantinho da safe. Deixa eu ver o que, que vai acontecer. Esse carinha aqui da sua. Eita, temos trocação aqui com a sintonia, hein? Sintonia aí. Vamos ver. Sintonia a Jax de novo. A Jax não desperdiça treta. Não desperdiça. Não desperdiça treta, hein? Levando o pessoal aqui da sintonia. Ela conseguiu, o Ferrugem conseguiu que fugir ainda, né? Porque não ia ganhar treta. Eu vou fugir pra garantir. Mas quem é que tá ali em cima? Ali em cima. Vamos ver se o pessoal vai ver ela subindo, hein? Vamos ver, hein? Vamos ver se vai ver ela subindo. Quem é que tá do outro lado? Pessoal da RWM. O pessoal tá focado ali na vamos ver o que, que vai acontecer, galera. Vamos ver o que, que vai acontecer. Porque ele vai ter uma surpresa ali em cima. Vai ter uma surpresa ali em cima. Porque tá todo o squad todinho tá ali em cima. O squad todinho tá ali em cima. Será que alguém vai ouvir ele correndo? Será que alguém vai ver ele ali? Vamos ver. Não. O squad tá todo embaixo. Ninguém viu, ninguém viu. O Ferrugem passar ali por baixo. Que sorte, Ferrugem. Que sorte. Pessoal, vai ver agora, Ferrugem. Cuidado, Ferrugem. Cuidado, Ferrugem. Eita. Ó, ó, ó. Vamos ter. Ó. Já viu o Ferrugem já jogou o gel. Mas todo mundo vai rajar. Pode correr. Não. Levaram, Ferrugem. Levaram, Ferrugem. Padrezinho. Ferrugem. Quem foi? O patrão. O patrão levou o Ferrugem, galera. É, Ferrugem. Os caras estavam ali e começaram a te rajar pra caramba. Tu contra quatro. Meio difícil a trocação ali, porque tu tava numa posição muito desfavorecida. Muito, numa grande quantidade. Uma grande quantidade. Beleza? Olha o patrão ali. De seu loot e o seu colete 4, que com certeza estava miado, porque o pessoal rajou muito. O pessoal da Jax aqui
já tá vendo, já tá tendo treta ali. Vamos ver o que é isso. Vamos ver o que é isso. Eles não desperdiçam treta. Eles querem kill. Kill. Com o pessoal da All Star, hein? Treta, o pessoal da All Star aqui chegou. Finalzinho ali. Esse cara aqui já deixou o likezinho aqui. SCI, o Vitinho tá passando aperto com o pessoal da Jax aqui, hein? O pessoal aqui tá passando aperto, hein? Vamos ver. Levaram o pessoal da Jax aqui já. Levaram um, né? É o Santinho aqui. Vamos ver se o pessoal aqui já já tá pronto. Toma, que tem cara costa, hein? Tem cara costa. Vamos ver se esse cara aqui tá aprontando. Deitou um. Deitou. Quase. Eita, outro caiu. Mais um. Eita. Engolir o pessoal da SCI. Pessoal da poderia ter recuado aqui, mas não dava. O pessoal da Jax rondeou essa casa inteira. Não deixou ninguém ir. O pessoal aqui não tá propondo esforço, galera. Não tão fugindo da treta. Não tão fugindo. Tão procurando treta mesmo. O pessoal da All Star aqui já tá vendo. O pessoal da Jax ali que amassou. Já pegaram o drop. Vamos ver se eles vão revelar a sua posição ali. Revelaram, né? Já tiraram. Fizeram alguns danos ali. Vamos ver. Perdeu um integrante, mas te dizer a verdade é que o pessoal foi um ano. Olha o tanto de abraço deram. Olha o tanto. Esse cara tem uma estratégia absurda, mano. Absurda. Eita, Drezzy, vai ficar aí mesmo? Tu tá andando. O que tu tá fazendo aí? Vamos ver o que o pessoal aqui da RWM tá aprontando, hein? Eles estão mais ali, quietinhos. Eles estão fazendo certo, eles estão tendo. Vão ter uma posição. Tem que ter kill. Fazer kill, hein? Estão chegando ali por trás. Estão vendo já a treta que tá rolando. Entre a All Star e... Eita! A Jax aqui já chegou. Ruxou, cara. Ruxou. Ruxou e levou. Eita! O pessoal da All Star aqui acabou. Perdendo. Mas levaram 3. Perdendo o som, né? Olha o tanto de kill que esse cara deu, galera. O total YouTube. O YouTube aqui levou 6, galera. 6. Agora só tem que tomar conta com o pessoal daqui, ó. O pessoal do seu watch que tá chegando aqui por código. E com o pessoal da RWM aqui, que tá embaixo. Mas confio. Vamos ver. Rajou gel. Vamos ver quem tá rajando gel, hein? Quase caiu ali. A Jax tá só de olho. Eita, olha o capa, moço. Vamos telar esse pessoal aqui, hein, galera. Vai tirar, levou um. Acabou caindo ali pro total.
Patrão, tá tendo trocação ali com o pessoal da SWAT. Acabou caindo pro lindo, hein? Lindo. Só sobrou um. Um da RWM, hein? Vamos ver o que, que vai acontecer. Agora a trocação entre o pessoal da Jax aqui, o Total e Vini contra o pessoal da SWAT. Derrubou, hein? O Ubi, ele tá chegando a posição, a localização de onde eles estão. Mas esse pessoal aqui, ó. Esse pessoal aqui. O pessoal da Jax já. Já matou um aqui. Eita! Finalizou. Só falta um, hein? Ô, louco. Vamos ver. Vamos ver. Derrubou. Vamos lá. Ainda tem chance, hein, galera? Ainda tem chance. Vamos ver o que vai acontecer. Posta. E... buia! Com o pessoal da Jax aqui na terceira sala, galera. O pessoal mandou muito bem, hein? Olha o tanto de kill que esses caras fizeram, galera. Olha o tanto de abate, hein, galera. Bora. Ô, louco, galera. Ô, louco. Os caras jogaram muito. Os caras jogaram muito. Todo mundo jogou muito bem. O pessoal da RWM, o pessoal do SWAT. Cara, o pessoal levou muito, muito bem. Muito bem. A Wallstar também jogou bem pra caramba. E acabou ali caindo em mil, né? Foi a Kamikaze, acabou caindo em mil e acabou perdendo pro pessoal da... Foi pra quem que eles perderam? Foi pro pessoal da All-Star, eu acho, né? É, galera. Mas... às 21h13 já começa a próxima sala, galera. Será que o pessoal da Jax não vai querer mais jogar? Hein? Será que ele já vai falar, pô, conseguimos já kill pra caramba. Já passamos pra próxima fase. Não vamos jogar na última sala? Vamos ver, hein? Quietinha, Luna. Será? Será, galera? Que não vão jogar na última sala? Todo mundo ali lutando, apesar da vitória. Os caras jogaram muito. Os caras jogaram muito. Os caras jogaram muito. Olha o tanto, olha o tanto de equipe que os caras fizeram, hein? Os caras brincaram, hein, na última, hein? Brincaram. Os caras brincaram. Quietinha, Luna! Quietinha!
Luna. É pra banir ele? Quieto, Luna. Bora lá, galera. Já se liga o filé, gente. Agora, próxima partida. Vambora. Deixa eu só ver um negócio aqui, galera, que eu acho que estão me chamando aqui. Vambora! A última sala. Eita, já tivemos trocação aqui com o pessoal da Kamikaze, hein? Aqui eu conheço, hein? Esse pessoal aqui eu conheço. Foi o patrão aqui, finalizou no soco, mas quem levou foi o Capudo, hein? O pessoal da SWAT acabou. Foi no primeiro squad aqui. O André sempre. BGS já perdeu.
integrante. Mas levaram três, hein? Levaram três. Pessoal da Infi. Eita, bora! Quem é que tá rondando? O pessoal aqui da Kamikaze, hein? Eita! O pessoal aqui da RM acabou levando bastante da Kamikaze. Eles seguiram, mano. Seguiram. Os caras seguiram. Vão não, vão levar o squad inteiro. Eita! Pessoal da RWM aqui contra o pessoal da SCI, hein? Vamos ver que o pessoal aqui da RWM vai estar reagindo a esse pessoal aqui. Ei, Capudo, cuidado, cuidado, tu tá cercado. A gente da frente, esquerda, direita. Olha o capa, Capudo. Capudo acabou de cair com o cara aqui de cima. Torres caiu. Red caiu. Vamos ver. Eita, olha o capa. Finalizou. Red. Nossa, Red na. Vamos ver como é que o cara vai estar. Dois contra dois, hein? Dois contra dois. O pessoal é puro. Ai, fala que não é, fala que não é. Eita! A quem? Pro GBR, hein? Vitinho vai pegar a costinha agora. Vitinho caiu. Patrona caiu. Vai ser finalizado. Agora entre GBR e vai show. Show o quê? Vai chorar? Vai chorar? Tu vai chorar, querido? Tu vai chorar? Eu acho que ele vai tentar. Eita! Vai cobrar? O pessoal da SCI vai cobrar? O pessoal da SCI vai cobrar? Vamos ver! Vamos ver. Tá quietinho. Não movimentou nenhum músculo até agora. Ele tá com... Eita! Ô, louco. O cara mandou o bandeirão e disse assim: aqui quem manda sou eu, hein? O pessoal da BGS já perdeu aqui. O pessoal da sintonia também perdeu um. Não levaram ninguém por enquanto.
Estou lá em canto 6. Última sala, hein, galera. Agora é a chance de vocês brilharem. Chance de vocês brilharem e virarem o jogo, hein. Pessoal da INSP aqui em Brasília. Beleza? Bora, galera, manda aí no chat, vai de chat aí. Fala pra quem que vocês estão torcendo. Fala aí. Tô torcendo pra... só da CCI, hein. Fala assim, ó, tô torcendo pra BGS. Hein, galera, o pessoal da BGS aqui. Tô torcendo pro pessoal da Sintonia, hein. Fala pra todo mundo aí, quem é que você tá torcendo. Compartilha a live, assim, bora dar uma moral lá pro pessoal da Sintonia. O pessoal da All Star aqui, galera. Infeliz tá aqui em Brasília. Eita, já levou dano, caiu. Foi morto por... morto pro pessoal de quem? Da BGS, hein? O Tonhão levou um. Eita, vai cair mais um da BGS? Da BGS aqui? Tonhão rushou. Eita, derrubou um, levou outro, matou. BGS aqui tá dando, hein? Tá falando que veio, hein? Pensando o que, rapaz? Eu vou pessoal aqui da Inf. Eita! Vamos ver o que vai acontecer aqui, hein? Tão rushando. Vamos correr? Eita, vai cair? Vai cobrar, hein? Vai cobrar. Cobrou na hora errada. Vamos ver o que o graveto vai estar fazendo, hein? O graveto correu. Eita! Encontrou com o pessoal da... Encontrou com o pessoal da All-Star aqui, hein? Pessoal da All-Star. Levaram o graveto. Agora é o pessoal da Sintonia. E All-Star, hein, galera? Sintonia e All-Star, hein? Vamos ver quem é que tá derrubando. O Drizzy. Cara. Tá aqui com essa menina maravilhosa. Onde mostra o pessoal. Tá ali, hein? Agora o pessoal da Sintonia com quem? O pessoal da BGS, hein? Ô, louco! Vambora. Por que vocês estão torcendo, hein? All-Star, Sintonia. All-Star, Sintonia e CSI, hein? Sobrou só um. E a BGS, acabou de cair um aqui. Quem é o? Diego, Tonhão, não sei. Vamos ver. Sim, aqui tá levando muita rajada o pessoal aqui da Sintonia. BGS. O cara tá com lança. Eita, ruxaram.
Tonhão aqui tá encurralado, hein? Tonhão aqui tá encurralado. O Nego chegou pra fortalecer. Eita, tudo bom? Não. Quase. O Tonhão acabou de ser levado. Eita, o pessoal da Sintonia vai morrer? Morreu. Quem é que levou? O único da SCI, né? Tem a BGS. Levou um. Eita. Tão morrendo pro pessoal da All Star, hein? Tão morrendo pro pessoal da All Star, hein? All Star aqui também tá mostrando, hein? Tá mostrando pro que veio aqui na última sala, hein? Vamos ver. All Star tá chegando. Jogando aquela granada. Vamos ver. Esse genego tá aqui encurralado pra caramba. Quem ainda tem aqui, ainda tem carinha nas costas dele. Pegou a motinha, meteu-lhe o pau. Meteu-lhe o pau, correu. Fala assim, eu vou ali naquele drop que eu ganho mais. Que isso, gente? Eu tô travando. Eita. É. O pessoal da aqui já tá procurando o último cara. Procurando o último cara aqui. Tá quietinho aqui, ó. Mas ele vai bater de frente com os caras. Ele vai bater de frente com os caras. Espera que ele tenha gel, hein? Espera. Esses caras estão procurando, caçando. Ó, já encontraram. Já encontraram? Vai ter que pegar com o infinito, filho. Vai ter que pegar com o infinito. Usando o inalador como se não houvesse amanhã. Vamos ver, o pessoal já tá aqui, ó. Achou que ele tá na pedra. Não, querido, ele não tá na pedra mais, não. Jadil. Eita! Buia pro pessoal da All Star, hein? Parabéns, hein, galera. Muito bem, jogaram muito. Sempre ele na calma. Ei, galera, obrigado pela presença de todo mundo aqui na live. Essa foi as quatro salas do grupo D, beleza? Do grupo D, ok? Obrigada aí pela presença de todo mundo, galera. Agora dá um pulinho ali lá na live do William. Beleza? William Gray, a lenda. Cara, o cara foi já contratado pelo Grêmio. Beleza? E galera, olha. O GBR levou 5 abates, hein? 5 abates. O camisa 1 da partida de hoje aqui na quarta sala, beleza? Tamo junto, galera. Fique com Deus. Você joga uma partidinha aqui. Acho que eu vou jogar uma partidinha aqui, hein, galera.
Galera, eu vou fechar a live aqui. Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus. Tchauzinho.